o Zoom está no ar. Nessa edição, você confere um pouco do que aconteceu por aqui nas últimas duas semanas. A série de encontros com lideranças empresariais, Diálogo pelo Brasil, passou por Diadema e Rio Claro para discutir, entre outros assuntos, o impacto da reforma da Previdência. Ela não é uma solução imediata e nem resolve o problema da educação, não resolve o problema da segurança pública, não resolve o problema da reforma tributária, não resolve, tem muitas outras coisas. Mas ela realmente seria, assim, no curtíssimo tempo, como primeira medida de uma importância muito grande para reacender a esperança e trazer investimentos para o Brasil. De volta à Fiesp, a Semana do Meio Ambiente reuniu especialistas para debater políticas públicas de resíduos sólidos, modelos de produção, consumo e descarte, reciclagem, logística reversa e geração de energia. Na programação, o Prêmio Fiesp de Mérito Ambiental homenageou indústrias com resultados significativos em projetos sustentáveis. Com palestras e oficinas gratuitas sobre saúde e empreendedorismo, violência, diversidade e outros temas, a Virada Feminina, realizada pela Fiesp em parceria com a Liga das Mulheres Eleitoras do Brasil, reuniu personalidades de diferentes áreas para discutir o protagonismo da mulher. Esse diálogo, para mim, faz parte de uma construção que eu estou disposta a começar no nosso país. Essa casa é a casa da produção, a casa do emprego, a casa da inovação, da tecnologia, a casa da educação, a casa da formação profissional, a casa da cultura, do esporte. E, a partir de agora, a casa da mulher brasileira também, né? O indicador de nível de atividade da indústria paulista subiu 0,6% em abril, na série com ajuste sazonal. Já a pesquisa Sensor de maio marcou 47,9 pontos, sinalizando o recuo da atividade industrial. Na agenda internacional, recebemos o embaixador da China no Brasil para um almoço com empresários brasileiros e chineses. A ideia é criar um canal de diálogo junto à representação diplomática para discutir o acesso ao mercado chinês. Vamos a trabalhar conjuntamente para aprofundar, não, esta relação econômica e comercial entre dois partes. Gracias. Obrigado. Ainda recebemos o novo embaixador da Turquia no Brasil, a embaixadora da República Tcheca no Brasil, Suriname e Guiana, o economista-chefe do Banco Morgan Stanley na América Latina, o secretário-adjunto do Departamento Australiano de Relações Exteriores e o diretor global da CSIRO, Agência Científica Australiana. Também estiveram na Fiesp o ministro-chefe da Secretaria-Geral da Presidência da República, General de Divisão Floriano Peixoto, o deputado estadual Marcos Damásio e os alunos do ITA, que vão participar de uma competição nos Estados Unidos que reúne os melhores estudantes de engenharia aeroespacial do mundo. A Fiesp apoia o grupo pelo sexto ano consecutivo. Com a presença do ministro e presidente do STF, Dias Toffoli, o Congresso Avanços e Desafios na Recuperação dos Créditos da Dívida Ativa da União abordou temas como o aperfeiçoamento do CARF, fraudes federais e reforma tributária. O nosso sistema tributário está completamente ultrapassado. Nós temos hoje em discussão no Supremo Tribunal Federal em matéria tributária algo em cerca de R$1 trilhão. É um sistema que, por si só, demonstra a necessidade de profundas alterações. Um painel apresentou a nova estrutura da Subsecretaria de Defesa Comercial e Interesse Público após as mudanças trazidas pelo Decreto 9.745, publicado em abril pelo governo federal. O seminário Compliance para Micro e Pequenas Empresas apresentou os parâmetros da integridade empresarial e a importância da conformidade com a legislação em vigor. No workshop do CJE, uma consultora deu dicas de como construir uma comunicação mais humanizada, empática e colaborativa no meio empreendedor.
Um fórum reuniu representantes da USP, Unicamp e Unesp, que apresentaram novos modelos de parceria entre universidades e empresas da área da saúde. A Fiesp também realizou mais uma concorrência de certificados de reciclagem do sistema de logística reversa de embalagens. Nossos departamentos, conselhos e comitês discutiram assuntos relevantes para a indústria e o Brasil. Estiveram em pauta a crise no sistema de justiça, as inovações tecnológicas no setor de fibras, as macrotendências mundiais e as oportunidades para o Brasil, a nova estrutura da Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente do Estado de São Paulo, o impacto territorial e socioeconômico da preservação do meio ambiente pela Agropecuária Nacional, o planejamento estratégico de defesa do governo federal para 2019 e 2020 e as mudanças nas relações do trabalho com a reforma e seus reflexos nas futuras negociações coletivas. O SESI São Paulo é hexacampeão internacional de robótica. Os alunos de Birigui conquistaram o Champions Award do FLL no Uruguai e ainda ficaram em primeiro lugar na categoria Desafio do Robô. Os judocas do SESI São Paulo, Renan Torres, Michael Marcelino e Giovana Fontes, conquistaram um ouro e dois bronzes no Mundial Sub-21 na Áustria. Após ser superado pelo Flamengo por 81 a 72, o SESI Franca Basquete ficou com o vice-campeonato do NBB. No Centro Cultural Fiesp, estreamos a Mostra da Indonésia à Amazônia, com imagens das expedições do ambientalista e fotógrafo Jean-Michel Cousteau, filho do oceanógrafo Jacques Cousteau. Os irmãos Jair Oliveira e Luciana Melo homenagearam os 80 anos do pai Jair Rodrigues em um show emocionante. O Zoom de hoje fica por aqui. Nos vemos na próxima edição.